Oi, gente! Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao canal. Me chamo Jaqueline. Vocês já olharam o que eu estou usando aqui embaixo? Você já viu, bebê? Você tá louco pra ver tudinho? Então não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar um like que você vai ver tudinho, porque eu estou usando este short. Sabe aquele short de renda incrível que eu acredito que quase não, né? Toda mulher deve ter, tem que ter no seu guarda-roupa, na sua caixa, gaveta de peças íntimas, o seu closet, como for. Eu acho muito importante, eu acho uma peça incrível, né? E eu tô com uma aqui, vou estar provando outra e mostrando pra vocês como que fica, gente. Como fica bacana, como realça, como valoriza, como destaca, tudo num conjunto só. Mas você tem que deixar seu like, você tem que se inscrever no canal. Conteúdo exclusivo com cada peça que tem aqui, que eu provo aqui no meu canal, lá no pátio, tá bom? Sempre de um jeito diferente, mais próximo, tá bom? Link na descrição. Gente, é fácil, vai aqui na descrição mostrar mais. Eu vou te mostrar meu Patreon, meu Instagram, meu outro canal, beleza? É fácil demais. Então vamos mostrar pra vocês, né? Chega de papo, porque a renda é linda. Vamos ver?